canal aí, esse vídeo aí. Tô indo ali com o meu amigo Dinei. E aí, rapaziada, beleza? Fazer um baldeamento de carga aí, às vezes carregar aqui na minha cidade. Eu falei com ele pra não parar na beira da pista, que tá embaçado, né? O que que aconteceu, Dinei? Foi acordado hoje cedo por quem? Os Chuck Norris? Os homens da lei. Vamos gemer hoje cedo, mas tá bom. Deu tudo certo aí, vamos botar a pegada aí. Falou, galerinha? Tima, dá procedência no vídeo aí, PH? Aí, rapaziada, tô indo ali com o Dinei, né? Vamos baldear a carga ali. Aí. Pensa na 113 mais alta do Brasil. Olha o síndrome aí, ó. Na pampa. Aí seguir nós aí, olha lá o Dinei lá, ó. Pra quem não lembra, o Dinei. E o fundo é alto, meu velho? O Dinei tinha uma mula 1938, rodava na câmara fria lá na 116. Era uma que andava arrastando o bico no chão. Agora é o Fábio Assunção? Olha lá. Ó, o Fábio Assunção agora converteu e a barriguinha dele tá trincada, meu velho. Tá bem diferente. Eu só gosto de beijar rapazes. Tirando isso, tá tudo na boa. Tamo aí, vamos lá. Fazer o carregamento ali, bater uma carga ali. Um caminhão quebrou ali, né? Perto do Poço Veredas ali, depois de Patos de Minas. E pra... Eu falei com ele que só vou, meu velho. Eu tô apertado de costura, que eu tenho uma farra hoje com a doutora Lohane. E pra ficar tudo numa boa, eu falei com ele que só vou se eu for, né, velho, pilotando. Já são quase 6 horas da tarde, eu tenho uma... O trem é 100 km, baldear a carga. Botei o síndrome aí na minha caminhoneta. Carimbou, né? Pensa na 113 de alta. Olha lá onde que ela tá na carroceria da na caminhoneta. Mais alto que a caminhoneta, ó. E olha lá o vagabundo que fez isso. Ah, meu velho. Se o original fosse massa, a mulher não colocava silicone nem fazia maquiagem, né, meu velho? Tem boca não. Aqui tá com cílios, maquiagem, silicone, preenchimento na cara inteira. É, preenchimento nos lábios, né, meu velho? Tá de salto. Tá de salto a carreta? Igual a mulher maquiada? Tá de saldo e vestido, meu velho. Se o original fosse massa, a mulher não arrumava, não. Tá aí, ó. Toda qualificada. Bora botar pegada, então. Nós tá apertado de costura. Ei, Dinei. Eu falei que eu vou com você, mas eu não... Passageiro, eu não vou, não. Pode pilotar, tem que ser. Ó, me deu, não pode errar a marcha, não, viu? Não, eu vou botar certinho, meu velho. Explica como é que eu vou botar certinho. Você tem medo de ensinar? Não, ainda mais vazio, meu velho. Deixa de ser doido. Au! Bora botar a pegada com. Ô, oh, não é de plástico, não, meu velho. Não é de plástico, não. Bota pra derreter. É verdade. E o banco tá socado? Carro de malandro, né, meu velho? Fui, tchau. Ah, rapaziada, bota a pegada. Olha a vida boa desse cara, meu velho. Ele foi lá na bodega, tomou uns duas, olha lá. Caminhão limpo, motorista, só de boa, curtindo a paisagem. Olha. Pretinho no grau. Quero mais saber de mais nada. E os menininhos tinham lavado o caminhão e tinham deixado o pretinho sem passar. O que nós falou? Não, só sai daqui esse pretinho, né? Só no grau. Todo o meu chapéu? É, isso aí é meu. E agora tá com motorista particular, ó. Só desfilar. Cara, ó, daqui uns dias vai estar trabalhando no escritório, seu ar-condicionado, olha lá. Vamos estudar pra isso. Vai estudar pra isso? Vai, filho. Ó. Passei sem pisar, tô achando que eu tô acostumado com bidruco, né, ô? Não tem reduzido aí, não, filho. Não, mas o carro tem pressão, aceita. Hoje, mano, nós bota até certinho. Você é a primeira vez, bota não? De parabéns, né? É, é. Eles acham que tá correspondendo como deveria. Vamos fazer o videozinho ali, nem se for de noite ali arrancando, né? Olha os Chuck Norris aí, ó. Deus truta. Vai, toma na orelha, só aqui, ó.
choquinho hoje foi te salvar ali. Ele passou o caminhão, que ele ficou com medo do caminhão quebrar. Eu não vou pegar a ponta de eixo, não. Depois esse choquinho foi. Vou controlar o caminhão pra ele quebrar a ponta de eixo. Ei, primo. Aqui é pra motorista raiz. É? A Nutella aqui no trilho. Tá. Aqui não é motorista de trem que não aguenta massagem, não é de plástico, mano. Aqui não é de plástico, não. Tem que aguentar pra cacete. Vemos aqui com o Dinei, tá no posto de veredas aqui, pra ele libaldear uma carga ali, uma bichona nas alturas. A galera do Chapa vai ali botar pegada. Não tem preguiça não, tem até vestido com a camisa de FM ali. Salgado. Salgado? Vai lá bater caixa, meu velho? E aí, bora? Ah, eu tô fora. Trabalhei demais hoje levantando a latinha bebendo. Abre o som aí. É? O Dinei vai lá bater a carga, eu vou embora, senão eu vou apanhar da mulher, né? Bota sem massagem. Tira o muriçoqueiro. Aí. A bicha é alta. Alô, meus trutos. É ligar a luz de ré, ela. Essa de ligar a luz de ré não é minha cara, não, velho. Eu falei assim, eu vou ligar essa luz de ré, que tava tá vindo atrás da câmera. Tá achando que eu tô engatando as marcas erradas. Olha lá pra você ver. Bota a pegada, meu filho. Vai lá fazer o baldeio ali da carga. O caminhão do cara fundiu o motor ali e vai lá baldear, ó. Pensa na pegada, 17 mil quilos. Vai flutuar. Ó, a bicha vai de quina. Fala, Assunção, falou aí, meu truto, vai com Deus. E aí, rapaziada. Então, esse vídeo aí, a gente deu rolê lá na carreta do Dinei. Carreta super top, autona. Vou mandar o PH, tá postando uma foto aí dela do lado do patinete. Ele teve um certo problema ali com a polícia ali, mas a carreta dele é legalizada. E eles pararam ele ali. Ele tava dormindo ali na beira da pista ali, 7 horas da manhã. A polícia chegou lá e trancou ele. Mas aí, como é toda legalizada, tudo certinho, deu tudo certo, graças a Deus, ele descarregou aqui em Patos. E aí, ele arrumou um frete de um rapaz pra Londrina, que tinha quebrado a carreira, o caminhão dele, foi lá e passou a carga pro caminhão dele, baldeou, né? E seguiu viagem sentido casa dele, né? E então é isso aí, pessoal. Vou dar um rolezinho na 103. 103, ele que nunca chupou tanto óleo daquele jeito, não botou pra maciar. Dava no 100, um homem já tava pisando o painel ali, macho. Você é doido. Eu nunca andei tão devagar desse jeito. Mas tá bom, né? Então é isso aí, pessoal. Tô mostrando pra vocês aí uns produtos do GFM aí. Tá cheio de novidade no site. O pessoal fica me perguntando aí. Eu falo no Instagram, falo no canal. Como faz para comprar os produtos do GFM? Pessoal, é super fácil. Ou você vai lá no Instagram da loja GFM ou vai direto no site. Posta para nós aqui, PH, ó. O site aqui, sim, ó. De fora a fora, assim, ó. www.lojagfm.com.br. Tá virando a câmera que eu vou mostrar para vocês aí umas novidades que chegou aí.
rapaziada, ó. As camisetaiadas top. Ó. Temos também as TR Bocão, viu, pessoal que não sabe aí. Eu vesti de vez em quando aí, ó. A frente da camisa TR Bocão. A loucura faz parte do show. Aí tem todos os tamanhos. Essa aqui é P, essas aqui são M, G, GG, EX, GG. Tem também pra criança. Você aí quer presentear aí alguma criança aí agora, final de ano aí no Natal, ó. Aí, tem os tamanhos, 4, 5 anos, ó. As camisas super top. Aí, moletom, que é bordado. Camisa estilo bandeira. Vamos cheio aí, ó. A pimentinha, meu velho. Patinete. Quadro do YouTube sem mil inscritos. Camisa feminina, você quer presentear sua esposa aí, sua namorada, uma gatinha. Ah, presentear uma gatinha aí que tá afim da gatinha aí, ó. Camisa do GFM aí tá aí, ó. GFM Cristais, aquelas ali também, todas femininas, aquelas ali. Tudo com detalhe rosa, essa daqui é da bandeira. Essas aqui todas da bandeira, o bonézão do... Da Inge Dias aí, ó. Ah, também no site também tem bermuda aqui, eu mostrei pra vocês a bermuda aqui, ó. Olha lá, ó. A mesa da bandeira, minha rede, vou montar um espacinho pra ela ali que eu ganhei esse dia pra trás aí. Garrafinha que tá ali na caixinha. Cartela de adesivo aí, ó. Vê, aqui é bagunça. Bandeiras. É, adesivo. Para-brisa. Adesivo para-brisa de carro. Pessoal, tem uns que me perguntam. Eu posso comprar para colocar no meu carro? Eu posso comprar o adesivo original para colocar no meu caminhão? Pode. Não tem dessa não. Máscara. Mundo velho de modelo de máscara aí. Chaveiros. É, bodyzinho para criança. Não. Criança recém-nascida aí, ó. Opa. Bandeira de lona tem ali. Lixinho, esse lixinho aí eu costumo dar de brinde. Alô, galerinha, tem mais coisa só porque tá lá no quarto lá em cima lá. Temos aí o chapéu, boné, botina, bota, touca. Aqui as toucas do Chaves. As toucas do Chaves. Aí tem pra presentear pras gatas também, ó. GFM. Bonézão do Peso Bruto mandou pra mim esses dias. Peso Bruto Brasil. Olha os bonézão do GFM também, de camurço. Pradinha Leis. Presentinho do meu amigo Salsicha, galera do Vapor. Aí, ó. Camisona também que mandou pra mim. E mandou também um boné, só que o boné tá lá no meu quarto, lá que eu tava usando. Ele. Falou, galerinha! Rapaziada, amigo meu aí, o Salsicha GFM, criou um canal aí super top, o homem é puxador de verdura. Pessoal aí, corre lá no canal dele, eu pedi o PH pra estar marcando o canal dele aqui pra vocês terem uma corrida lá. Se inscreva no canal dele, já aproveita, compartilha com os amigos, dá seu likezinho. Falou, galera? Então não se esqueça, então, não, dá um correzinho lá no canal do Salsicha na hora que acabar esse vídeo. E fica assim, então, até o próximo vídeo. Esse vídeo foi feito com muito carinho pra vocês. Muito carinho mesmo. Falou, galerinha? Não se esqueça de se inscrever no canal. Dá um corre também lá, você que tá vendo aí os vídeos no canal aí, não é seguidor no meu Instagram, corre lá no meu Instagram lá. E até o próximo vídeo. Então não se esqueça de dar seu like, curtir, compartilhar com os amigos. E até o próximo vídeo. Timba!